animados simplesmente não fazem sentido e eu vou provar pra vocês. Começando aqui pelo Bart e a irmã dele, que morreram, viraram o osso, e o osso deles tem o formato do cabelo deles ainda. Como tem o formato do cabelo deles? Como que o osso tem o formato do meu cabelo? Se eu morrer, então eu vou ficar com o formato do boné, porque eu não tiro boné nunca. Será que são... Mano, isso é uma coisa pra se pensar. Eu vou morrer, vou continuar com o formato do meu boné. Imagina, será que isso aqui é de osso? Não é de osso. O desenho mestre de não fazer sentido, mas também meu desenho favorito. Como que o Bob Esponja tá soprando essa bolha dentro de uma... esqueci o nome do negócio. Um capacete com água dentro e a mão dele tá pra fora do capacete. Como que tá soprando? Como que a água tá passando pelo vidro? Não faz sentido. E esse cara, que eu não lembro nem de que desenho que é, mas, mano, o cara tá fumando um charuto pelo bigode. Como quem fuma pelo bigode? Como que fuma pelo bigode? Tem como fumar pelo bigode? Tem pulso? Você puxa pelo bigode, ó. Não, agora eu tô aspirando com o nariz, ó. E o Tom e Jerry, que nunca usam roupa, porém quando eles vão pra praia, eles usam roupa. Isso não faz sentido nenhum. Já o Tio Patinhas, ele normalmente não cobre a parte de baixo, só que quando ele tira a parte de cima, ele esconde só a parte de baixo. Parabéns, Lula Molusco. Parabéns, Lula Molusco. Você tá regando a planta embaixo do mar. Você tá regando, usando a mangueira que sai água dentro da água. Não faz nem sentido. Como que a água cai? A água só aumentou um monte de água. Porque... quem foi o louco que fez uma encanação com a torneira pra sair água dentro da água embaixo do mar? Não faz sentido. Bob Esponja. Essa foi minha imitação. Gostaram? Não. Não te perguntei? Ah, não. Perguntei sim, né? Ainda em Bob Esponja, o Patrick tá morrendo afogado. Alguém ajuda o Patrick? Socorro! O Patrick tá morrendo afogado. Na onde? No mar. Mas aonde que esse mar tá? Embaixo do mar. O mar tá embaixo do mar. Como que ele tá morrendo afogado embaixo do mar? Dentro de um mar? Tá embaixo do mar. O cara colocou um mar. Como que encapsulou o mar? Que fica embaixo do mar. E ele tá lá pedindo ajuda, por favor, Bob Esponja. E o Bob Esponja trabalhando de salva-vidas. E salva-vidas na praia que fica dentro do mar. É uma praia que tem mar, só que essa praia tá dentro do mar. Fundo do mar. Não faz sentido. Olha mais Bob Esponja aí. Ê, Lula Molusco, você tá fazendo o quê? Que isso, Lula Molusco? Você escuta pelos olhos? Você escuta pelos olhos, Lula Molusco? Você tá ouvindo música pelos olhos? Acho que é porque ele também não tem orelha, né? Cadê a orelha do Lula Molusco? Mano, Lula Molusco não tem orelha. Mano, Lula Molusco, o que eu tô falando, parça? Tudo errado essas perguntas. O que eu tô falando, parça? É que eu olhei aqui do lado do Lula Molusco e falei, Lula Molusco, siriguejo, seu siriguejo. Seu siriguejo, seu siriguejo. Por que eu tô tentando fazer imitações nesse vídeo, gente? Seu siriguejo, você ouve pelo olho? Você ouve pelos olhos? Olhos, seus olhos têm ouvidos? Você tem ouvido no... Porque, mano, realmente, se não for nos olhos, vai ser onde? Olha bem pra essa imagem e tenta encontrar orelha. Não tem orelha, mano. Só agora eu tô percebendo que o seu siriguejo não tem orelha, mano. Desde quando seu siriguejo não tem orelha, mano? Só agora eu tô percebendo que você tem orelha. Agora olha pra essa imagem. Sim, é o Finian. O que você acha que eu vou reclamar dessa imagem? Já que eu tô todo reclamão hoje, eu não posso olhar uma fotinha diferente que eu reclamo. O que você acha que eu vou reclamar? Olha bem, você tá olhando pra essa foto? Você tá olhando pra essa foto? Irmão, tá, você não achou erro aí, né? Achou? Me responde uma coisa. Como é que ele vestiu essa camisa nesse cabeção gigante, parça? Não passa, parça. Tem um bicão aqui, mano. Como que a camisetinha desse tamanhozinho? Como que ele enfiou nessa cabeça? Tem que enfiar aqui pela pontinha do tupinho do cabelo e passando, aí passa por esse nariz pontudo. Se ele tropeçar, cair na barriga de alguém, mata a pessoa. Aí perfura três órgãos. Olha esse nariz pontudo. Parece que não é um nariz. Parece que ele nem tem nariz. Parece que é um formato da cabeça pontudo. É um pica-pau. Ele fala assim, ó. É um pica-pau, parça. Na verdade, ele parece que é mais pontudo que o pica-pau. E não tem nariz. Se ele tentar vestir essa camisa, a impressão que eu tenho é que ia rasgar, né? Ia rasgar pelas pontas. Como ele vestiu essa camisa? Será que ele vestiu por baixo? Será que tem um zíper pra trás, assim? Fica aí a questão, fica aí a questão. E o Mickey, que tem um cachorro de estimação, mas ao mesmo tempo seu melhor amigo é um outro cachorro, que ele não trata como se fosse um cachorro de estimação. Eu não entendo, por quê? Fala pra mim, Mickey, qual que é a diferença entre os cachorros, hein? Hein? Por quê? Porque um é estimação e o outro é seu amigo. Por que que um tem que morar numa casinha lá no quintal e o outro vai embora de carro, dirige? Por quê? Qual que é o preconceito? Um cachorro pode... Você tem que dar direito aos cachorros! Cachorros também têm direitos! Me fala por que é que eles só não passam pela cela. A cela tem 3 quilômetros de distância entre um ferro e outro em comparação com eles. Olha isso. Mano, eles não precisam nem virar de lado pra passar. É só passar andando. Qual a lógica disso? Por quê? É só andar. Sabe andar? Tique, tique, tique. A perna. Uma perna na frente, uma perna na outra. Uma perna na frente, uma perna na frente. Uma perna na frente e anda. Caminha. Voltando a falar sobre os direitos dos cachorros. Cachorros? Cachorros? Por que que um cachorro tem outro cachorro de estimação, parça? Por que que o cachorro tá na coleira? Será que eles revezam? Será que às vezes eles invertem e o outro vira de estimação? Ahi, ahi. Eu tô muito imitador hoje. Ahi, ahi, ahi. Que isso, parça? Se alguém estiver ouvindo eu gravar de longe, vai estar achando que eu tô passando mal. Ahi.
Agora vamos falar sobre esses patos comendo comida da própria espécie. Não tem nem muito como se aprofundar nisso. Isso é bizarro, perturbador, assustador. Vocês estão comendo sua própria espécie ali na mesa, ó. Ali na mesa, uai. É um pato. Tá, eu prometo que eu vou parar de... Eu preciso parar de tentar fazer imitação. Eu sou péssimo nisso. Esse é o Pato Donald. Mano, eu tinha muita agonia quando eu era criança do Pato Donald. Parece que ele tá realmente morrendo engasgado a todo momento. E essa cena da Minnie com medo de rato. Aí o ratinho ali no chão, ela tá gritando, ah, um rato. Ela tá literalmente gritando um rato. E ela é um rato. Esse é o detalhe, ela é um rato. Ô, Minnie, você é um rato? Você tá com medo de rato? Eu não te julgo, porque eu sou um ser humano e às vezes eu sinto medo de alguns seres humanos. Caramba, parando pra pensar... Realmente. Ah, não, mas aqui é diferente. Ela tá com medo igualzinho, como se fosse um inseto. Ela tá... Ah! O rato! Eu nunca vi um ser humano e falei... Ah! O ser humano! Ai! Pega o chinelo! Agora outra imagem que você vai ter que me explicar. Você tá olhando aí o Bob Esponja e você não tá vendo nada de errado. Nada pra eu reclamar. Não ativei o modo mamute reclamão aqui. Vai falar pra mim, o que você acha que eu vou reclamar agora? Que eu sei, o que você acha que eu vou falar que não faz sentido? Você não sabe, né? Não sei. Me explica. Por que ele tem uma manguinha de camisa solta no braço dele? Tipo, ele usa uma calça. O Bob Esponja é calça quadrada. Ele não usa camisa. Ele usa uma manga de camisa solta. Será que ele no guarda-roupa dele tem um monte de manga de camisa? Ele vai vestininho assim, ó. Ele vai vestininho, pronto. Estou pronto para me aventurar. Qual é o sentido disto, Bob Esponja? Me explica qual o sentido desta camiseta. Não é uma camiseta, é duas mangas. Imagina como que é isso. Será que ele guarda... Ele não deve guardar no guarda-roupa, deve guardar numa gaveta. Então, uma gaveta de manga. Ele abre a gaveta, um monte de manguinha, igual meia. Será que isso é uma meia? Deve ser uma meia. Ele pega uma meia pequena, faz um furo e enfia aqui no braço. Porque não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum! Agora olha pra essa imagem, meu amigo. Me fala. Por que é ter um pássaro... voando dentro de um avião. Ele tá pilotando, é um pássaro, mano. Pássaro, sabe? Pássaro. Ah, ah. Você voa, meu amigo, olha pra mim. Olha pra mim. Sim, você tá aí com essa cara toda confiante. Calma, acredite em você, meu amigo. Você voa. Você não precisa desse pedaço de metal em volta de você, meu amigo. Você é capaz de voar. Abra suas asas e abata-as. Abata-os. Nossa, meu português tá feio hoje. Abata-as. Bate as asas, menino. Bate as asas e voe. O horizonte me pede pra ir. Você não para de fazer eu cantar essa música, não tem nada a ver, toda hora eu canto isso. E agora, vamos falar novamente do que foi o principal desse vídeo, é o Bob Esponja, meu amigo. Ó, Bob Esponja, como que vocês conseguiram acender fogo debaixo da água, irmão? Irmão, eles acendem numa naturalidade. Eu já até vi um vídeo que é possível ter fogo na água, mas é todo um negócio maluco, assim, que é muito estranho. Mas eles numa naturalidade, eles pegaram dois gravetinhos ali, que haja luz, e acenderam um foguinho embaixo do mar, irmão. Irmão, ô irmão, embaixo do mar, irmão. Você tem noção, você tem cabimento do que é essa ocorrência? Não vai, eles pegaram, estão dentro do mar lá dentro. E que haja luz. Não faz sentido. Eu recebi uma ligação da NASA. A NASA ligou pra mim e falou assim, ó. Mamute, por favor, você tá aí? Que foi, NASA? Pode falar. Você precisa avisar quem tá assistindo seu vídeo que a gente fez estudos científicos e descobrimos que só passa dinheiro na escola quem tiver escrito no canal Mamute reagindo. Que isso, NASA? Mas o que, que tem a ver? Mamute, suave isso. Foi estudo científico. Só tem um passadinho na escola esse ano quem tiver escrito no canal Mamute reagindo. Tá bom, vou avisar eles, NASA. Gente, vocês têm que se inscrever nesse canal pra passar de ano. Gente, mas brincadeiras à parte, se inscreve aqui porque tá tendo muito vídeo legal desse estilo. Comenta pra mim o que vocês querem ver aqui nesse negócio. E eu vou virar seu canal favorito. Pode não ser hoje, pode não ser amanhã. Um dia eu vou virar seu canal favorito. Você vai querer todo dia assistir meu canal. Eu prometo pra você, você deve estar assim, ah, você vai ver, meu amigo. E quando eu virar seu canal favorito, você vai falar assim, olha, o Mamute estava certo, que correto. Mas enquanto isso não acontece, eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Obrigado por vir até aqui. Volte sempre! Falou! Tchau! É, Toys! Mano, na moral, Bob Esponja é o vencedor da falta de sentido!